O Bairro Alto nasceu há 500 anos para dar resposta ao aumento de população da cidade de Lisboa. O que fez dele um bairro original é o mesmo que 5 séculos depois ainda o define. Há casas humildes, paredes meias com palacetes. Esta colina lisboeta continua a ser um postal de todas as classes e a chave está na forma como os proprietários dividiram o terreno para o venderem. Partindo do módulo de base, que era o chão é uma medida agrária do século médio, que é de mais ou menos 6,6 metros por 13,20 metros. Partindo desse módulo de base, uma pessoa, em função das suas capacidades económicas, podia alugar meio módulo, módulo, 2, 3, 4. O bairro não sofreu com o terremoto de 1755, mas foi depois dessa catástrofe que ganhou a forma que lhe conhecemos hoje. As grandes ruas que o contornam foram alargadas e acolheram edifícios de estilo pombalino, que criaram uma barreira física e viraram o bairro para dentro. Entre o fim do século XVIII e o início do século XIX, os jornais ocuparam os palacetes que a nobreza e a burguesia deixaram vazios. Isto trouxe ao Bairro Alto, com certeza, uma nova vida, uma dinâmica muito forte em todas as horas do dia e da noite. Começaram as tertúlias, começou a vida boêmia, como nós a entendemos hoje em dia. Hoje, o bairro continua a ser ponto obrigatório da boêmia da capital, mas tem uma noite diferente. A grande diferença hoje em dia é que já a oferta cultural é muito pouca. A maioria das pessoas que hoje em dia vêm para o Bairro Alto não sabem nada sobre o bairro, não têm vivência do bairro, não conhecem a sua história, nem sequer nunca vieram durante o dia e se limitam a vir para cá consumir o bairro. Beber e embebedar-se. No dia 15 de dezembro, o Bairro Alto apaga 500 velas postas num bolo com 90 metros de comprimento, que começa no Largo Trindade Coelho, passa pela Travessa da Queimada e chega até à Rua do Diário de Notícias. Para as tristezas que Lisboa tem, sou o Bairro Alto pronto a dar o salto.